Meu nome é Álvaro Gomes de Carvalho Júnior, eu trabalho há 19 anos no Correio. Para mim é uma empresa que abriu muitas portas, me fez crescer como pessoa, consegui ter meus bens através do Correio. Meu nome é Carla Tavares, trabalho há 15 anos na empresa Correios. E o que eu acho mais interessante nos Correios, que o Correio me traz, é eu poder chegar, né, na casa de alguém e ver como aquela pessoa está esperando uma encomenda ou uma satisfação, um documento, e você poder, mesmo debaixo de sol, debaixo de chuva, você poder levar aquela satisfação para o outro que está ali naquele momento esperando. Meu nome é Amauri Ferreira, eu tenho 49 anos e trabalho há 27 anos no Correio. O que eu tenho mais orgulho dessa empresa é o que ela proporciona às pessoas. A gente poder levar as pessoas a alegria, a notícia boa. Meu nome é Juscelino Trindade, sou carteiro há 10 anos e o que eu me orgulho de ser carteiro é o fato de estar ajudando a sociedade de uma forma mais direta, porque a sociedade precisa dessa comunicação e eu me sinto parte desse processo de comunicação entre pessoas e isso me faz feliz e orgulho de ter essa profissão. Muito obrigado pelo reconhecimento da escola Moranguinho, da Sandra, que eu conheço há mais de 30 anos. Eu tenho uma história muito longa com essa escola aqui, entendeu? Então, agradecer a homenagem que nós recebemos. Foi muito bonito ver as criancinhas participando junto com a gente. E que continue esse reconhecimento em relação aos Correios. Quero agradecer à Escola Moranguinho, a todos que estavam envolvidos, professores, crianças, coordenadores, todo mundo que proporcionou esse ambiente maravilhoso, recepcionando a gente aqui hoje, em comemoração a esse Dia do Correio, uma homenagem linda, ver as crianças como carteirinhos, foi a coisa mais bonita que eu já vi nessa minha profissão, assim, eu nunca vi uma homenagem aos Correios, como eu tive hoje. Eu acho muito importante essa homenagem, porque ela corrobora realmente com o que é o papel da escola, né? A escola, ela é educadora, forma caráter, forma pessoas, né? E forma um cidadão de bem. E a Escola Moranguinho nos proporcionou isso hoje. Me emocionou bastante porque não é só pelos presentes, pelas cartinhas que as crianças nos deram, que nós passamos a ser os destinatários dela, né? Mas é a mensagem que a escola passa de valorizar o profissional. E aqui fica o nosso agradecimento, né, pela recepção aqui na Escola Moranguinho, a diretora Sandra, a Thaís e todos aqueles que se envolveram direto e indiretamente nesta homenagem. As crianças, que nós fomos muito bem recebidos aqui na escola, nessa homenagem do Dia do Carteiro, que nos emocionou muito. Fica aqui o nosso muito obrigado.